Marinho Chagas, cujo nome completo era Francisco das Chagas Marinho, nasceu em Natal, Rio Grande do Norte, em 8 de fevereiro de 1952 e se tornou uma das figuras mais emblemáticas da história do futebol brasileiro. Conhecido como Bruxa devido ao cabelo loiro e esvoaçante, ele deixou um legado de talento, irreverência e uma personalidade marcante, sendo lembrado como um dos melhores laterais esquerdo de todos os tempos. Marinho cresceu em Natal, em um bairro humilde onde jogava futebol com a garotada nos campos de terra batida da região conhecida como Salgadeira. Sua habilidade logo chamou a atenção e, em 1969, ele deu início à sua carreira no modesto Riachuelo, um clube local. Foi lá que ele começou a mostrar o talento que o levaria a brilhar nacionalmente. Pouco tempo depois, transferiu-se para o ABC, tradicional clube potiguar. Apesar de sua curta passagem, Marinho foi parte do elenco campeão estadual de 1970, consolidando-se como uma revelação do futebol do Rio Grande do Norte. Sua habilidade não passou despercebida, e em uma troca envolvendo outros jogadores, foi negociado com o Náutico, de Pernambuco. No Náutico, Marinho Chagas começou a ser conhecido em todo o país. Jogador de espírito ofensivo, ele encantava os torcedores com arrancadas e chutes potentes, além de uma presença marcante tanto dentro quanto fora de campo. Durante sua passagem pelo clube, participou da conquista de torneios regionais e deixou uma forte impressão entre os torcedores pernambucanos, que até hoje lembram com carinho de sua passagem pelo Timbu. A transferência para o Botafogo em 1972 foi o ponto de virada na carreira de Marinho. No clube carioca, ele encontrou o palco perfeito para brilhar. A torcida alvinegra logo se encantou com seu estilo de jogo ousado, dinâmico e com tendência ofensiva, algo pouco comum para laterais na época. Sua capacidade de avançar ao ataque, fazer cruzamentos precisos e marcar gols de falta de longa distância fizeram dele um ídolo no clube. Embora tenha se tornado uma figura central do Botafogo ao longo dos anos 70, Marinho também era conhecido por sua personalidade irreverente e polêmica. Ele tinha uma fala divertida e hábitos excêntricos que conquistaram não só os cariocas, mas fãs de futebol em todo o país. Por outro lado, sua ofensividade às vezes causava atritos com colegas de defesa, como o famoso episódio durante a Copa do Mundo de 1974, quando o goleiro Leão teria discutido com ele após uma partida contra a Polônia. Apesar disso, sua habilidade nunca esteve em questão, e ele continuava a ser celebrado como um dos maiores jogadores da posição. Marinho Chagas foi convocado pela seleção brasileira em várias ocasiões e esteve presente na Copa do Mundo de 1974, na Alemanha. Embora o Brasil tenha terminado em quarto lugar, Marinho foi um dos destaques do torneio, impressionando tanto brasileiros quanto estrangeiros com seu estilo de jogo. Ele foi eleito para a seleção ideal da Copa, reconhecimento que poucos jogadores conseguem alcançar. Sua passagem pela seleção brasileira foi marcada por 36 partidas oficiais, onde sua habilidade e visão de jogo foram sempre elogiadas. Mesmo em um período em que o futebol brasileiro passava por mudanças, Marinho deixou sua marca como um dos melhores laterais esquerdo de sua geração. Depois de deixar o Botafogo, Marinho teve uma breve passagem pelo Fluminense, onde conquistou o torneio Teresa Herrera, um título simbólico, mas importante em sua trajetória. No entanto, sua carreira tomou um rumo diferente quando recebeu um convite para jogar nos Estados Unidos. Marinho defendeu o Cosmos e o Fort Lauderdale Strikers, vivendo o auge do soccer nos anos 70 e início dos 80. No Cosmos, jogou ao lado de grandes nomes como Pelé e Beckenbauer, experiência que marcou sua vida. Além disso, ele também jogou na Alemanha, pelo Augsburg, mostrando que seu talento transcendia fronteiras. Mesmo longe do Brasil, sua fama continuava a crescer, especialmente por sua personalidade carismática e histórias divertidas que ele colecionava pelo caminho. Marinho retornou ao Brasil em 1981 para atuar no São Paulo, onde conquistou o Campeonato Paulista e mais uma vez foi premiado com a bola de prata da revista Placar. Pelo tricolor, jogou até 1983, somando boas atuações e mantendo seu prestígio como um dos melhores laterais do país. Nos anos seguintes, teve passagens por clubes como Bangu, Fortaleza e América de Natal, além de novas experiências internacionais antes de se despedir dos gramados.
Apesar de não ter conquistado muitos títulos por clubes, Marinho sempre será lembrado por sua genialidade e pela maneira única de jogar. Após encerrar a carreira, Marinho Chagas manteve-se ativo no meio do futebol, participando de eventos e interagindo com fãs. No entanto, sua saúde começou a declinar. Em 1º de junho de 2014, durante um evento em João Pessoa, ele passou mal e foi levado ao hospital, onde foi diagnosticado com uma hemorragia digestiva. Infelizmente, Marinho não resistiu e faleceu aos 62 anos. Deixou 3 filhos e uma legião de admiradores. Suas declarações irreverentes, como a famosa frase sobre o número de filhos que lendas dizem existir, reforçam a imagem de um homem que viveu intensamente e aproveitou cada momento. Marinho Chagas é lembrado não apenas por seu futebol mágico, mas também por sua personalidade marcante. Seu nome permanece entre os maiores da história do futebol brasileiro, eternizado como Bruxa, o lateral que redefiniu a posição com ousadia e talento. Fica aqui a nossa homenagem ao grande Marinho Chagas, um dos melhores laterais da história, que viveu intensamente a sua jornada aqui na Terra. Parabéns eterno craque Marinho Chagas. E aí galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol. Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!